Luiz conta com a sorte toda semana e não deixa de fazer uma fezinha. Trabalhando no dia a dia é meio difícil você conseguir uma quantia maior, uma quantia mais expressiva de valores. Aí, quem sabe, apostando, uma hora a sorte pode estar sorrindo pra gente, né? Jogando na Mega Sena e no Loto Fácil, ele já acertou 4 dezenas e levou para casa prêmios de até R$500. Mas para aumentar as chances de ganhar, prefere dividir o jogo com outras pessoas no conhecido bolão. Você tem uma gama maior de jogos e aí você pode estar aumentando a sua chance de embolsar essa bolada desse bolão e repartindo com os amigos também, né? Até o final de setembro, o jogo não era normalizado pela Caixa Econômica Federal, o que tornava a aposta informal e não garantia a entrega do prêmio. A polêmica sobre a legalidade em fazer um bolão se destacou em 2010, quando vários apostadores fizeram o bolão, acertaram os números e na hora de buscar o prêmio, descobriram que a loteria não havia registrado o bilhete. Agora, com a novidade, o número de bilhetes emitidos pelas lotéricas é correspondente ao número de cotas vendidas. Se o grupo acertar os números, o prêmio é retirado individualmente. Então ele tem a garantia daquele prêmio que ele comprou. Ele tem a garantia de poder receber isso em qualquer lugar do país. Nesta categoria, as apostas podem ser feitas por um grupo de amigos ou pela própria loteria, que cobra uma taxa de serviço de até 35% no valor do jogo. É permitido para prêmios da Mega Sena, Dupla Sena, Quina, Loteca e Lotofácil. O valor mínimo é de R$ 10,00 por bolão. A expectativa da Caixa é aumentar a arrecadação de recursos por meio das loterias. As pessoas gostam desse jogo, o apostador gosta, porque a probabilidade de acerto dele é bem maior do que quando ele joga individualmente. E agora, uma coisa que ele não tinha, que era a garantia do jogo, ele passa a ter essa garantia que ele leva a parte dele para casa para poder conferir no momento que realizar o sorteio.